Bicha, meus amores, viado! Hoje é sexta-feira! Vai virar bicho, vai tomar todas. Só vou ver neguinho colocando lá mensagens pro Dia dos Namorados amanhã. E vou contar a história babadeira. Mano, eu quero agradecer ali, viu, gente? Ele arrumou meu celular. Maurício Celular, gente, assistência técnica em celulares, tablets e acessórios. Maurício, muito obrigado, meu amor. Gente, ele lacrou, tá bom? É aberto de segunda a sábado, tá bom? O telefone de WhatsApp é o 74-98829-9195, tá bom? Fica na rua João Guimarães, no número 16, ao lado da Quitanda Rio Negro, mana. Tá, agora o celular voltou. E quero agradecer já, né, a Quitanda Rio Negro, que me patrocina ali na rua Monsenhor Costa. Ali, gente, na travessinha ali com a João Guimarães, já do ladinho. Vai lá comprar tuas frutas, seus legumes, mana. Eu quero agradecer todos os funcionários lá no Colégio Polivalente. Um beijo, meus amores. Quero mandar um beijo, gente. Encontrei umas fãs minhas. É a Sara e a Giovana. Beijo, gatas. Um beijo para a Milena, que mora no Seu do Bonfim. Bel Oliveira, Dilva, que mora em Guilhermina, São Paulo. Rafa, Sidney Ferro, Bela Vista, São Paulo. É babadeira, né, bicha? Alessandra, Reinan, Pedro, que mora em Brasília, mana. Adoro. Tiago Castro, beijo. Falou comigo no Instagram, eu respondo, né, querido? Diz que é muito meu fã, é babadeira. Mana, Dia dos Namorados tá chegando, né, viado? Aqui é o campo da ABB, bicho. Só espero não encontrar um carro e uma moto aqui. Porque os amantes sempre vêm se encontrar aqui. É tanto rastro de moto, tanto rastro de carro aqui. Tá? Tomara que eu não encontro, né, bicho? Porque eu não tô nem aí. Eu vou gravar, né, querida? Acorda, viado! Sexta-feira é dia de lacrar, bicha. Ai! Mano, amanhã é o Dia dos Namorados. O que vai dar, bicha, nas redes sociais, as pessoas postando as mensagens, as fotos, né? E as amantes, os amantes só vai observar, né? Mana, as amantes vai ficar retada. Ai, desgrama! Ainda bem que eu sou uma bicha solteira, querida. Eu não vou dar presente é pra ninguém. Eu quero que os boys dêem pra mim, meu amor. Aí, bicha, vai ser um tal de pedir. Vai falar, ai, você vai me dar um quê? Eu não tenho condições pra comprar, né? Ai, que não sei o que tem. Ai, que não sei o que tem. Eu mesmo não dou um real, querida. E falando num real, bicha, tem uma bicha aqui. Uma bicha que esqueci, que mana, sabe? Bicha, ela trabalha, né? Ela ganha o salário dela, vai vendo babado. Ela trabalha, bicha, pra sustentar esses boyzinhos, mana. Pra ter 2 minutos de prazeres. Ai, bicha, gasta o dinheiro todo comprando roupa pros boy. Ô, oh, mana, não faz isso não, querida. Se dá o seu valor, mana. Eu mesmo que não dou roupa. Eu não dou relógio, eu não dou óculos, eu não dou celular. Agora tem bicha aqui na cidade que tem condições, mana. Ai, mana, não queria nem contar esse fuxico. Mas assim, viado. Bicha, tem uma que mesmo é poderosa. A bicha é cheia do dinheiro. Já pagou lá, como que se diz? Pagou pra 5 boys pra treinar na academia, lá onde eu treino. Fiquei sabendo babado, né? Diz que a bicha só dá iPhone pros boys, mana. Esses boys, então, vai aproveitar dessa bicha milionária da cidade, né? Que ela tem condições. Eu mesmo não tenho. Mesmo que eu tivesse, eu não dava nada. Porque não merece. Mana! Ai, desgrama. Você que tem seu amante, tem sua amante, querida, prepara o bolso, viu? Prepara, gente. Você que vai dar presente do Dia dos Namorados aí pro seu namorado. Ai, bicho, acabou esse tempo de... Ai, eu tenho meu boy. Eu vou dar uma meia. Ai, eu vou dar uma cueca. Ai, eu vou dar um chocolate. Fih, esse tempo de presente acabou.
E os boy, os maridos e que é os namorados, que vai dar pras mulheres? Quer dar peça íntima, quer dar perfume, quer dar chocolate? Para, mana, sai dessa rotina. Dá uma coisa que vai marcar pro resto da tua vida, querida. Faz uma declaração de amor, entendeu? Pega a tua namorada, pega o teu namorado. Vai pros motel aqui na cidade, não pode. Porque cidade pequena todo mundo conhece todo mundo, né, querida? Pega, vai levar numa pizzaria, vai num jantar maravilhoso, porque isso marca no dia dos namorados, mana. Sabe? Agora tem pessoas que ficam dando cada presente babadeira, né? Que é só teu. Já teve um boy aí que já me pediu. Ai, eu não tenho condições, você vai me dar o quê? Ah, querido, se quiser eu vou dar uma cueca. Eu dou, querido, de marca ainda, né? Uma cueca tá tão caro, né, mana? Melhor a cueca do que nada, né, querida? Fico usando essas cuecas aí da feira, né, mana? Ah, pelo menos vou te dar uma cuequinha da Calvin Klein, querido. Original. Ai, é isso, mana. Feliz dia dos namorados. E você que não tem, vai ficar, né? Vai ficar olhando quem tem. Eu mesmo sou solteiríssima, gata. Eu mesmo sou solteira, sabe? Graças a Deus. Melhor ser solteira do que mal acompanhada. Porque, bicho, esses relacionamentos de hoje em dia é cada um que leva chifre, menina. No momento que você tá conversando lá no WhatsApp, conversando com uma menina, um boy, bicho, e tá lá pedindo nudes, ali você já traiu, viado. Não adianta. É traição e mais traições. Melhor solteira que eu não vou levar, entendeu? E muitos vai levar aí amanhã, sabadão. Amanhã vai levar chifre, meu amor. Babadeira, mano. E é isso, tá bom? Feliz dia dos namorados. Porque eu mesmo não sou, não tô feliz. Infeliz dia dos namorados. Porque quando eu tinha, eu levava cada chifre. Então, melhor sozinha do que mal acompanhado, meu amor. Chifre? Eu não levo. E você, leva? Beijo e até o próximo vídeo. Gostou? Dá um joinha no canal, compartilha. Me segue no Instagram. Xandinho Lacração Oficial, tá? E até o próximo vídeo, babadeira. Ai, cuidado com o chifre, você que tem namorada e namorado, tá bom, amor? Tchau e até lá. Passou um boy bem aqui de moto. Adoro chique-chique.